Fala, galerinha! Galera, é o seguinte, hein? Deixa eu ver. É, tá filmando mesmo. Rapaziada, seja bem-vindo ao canal aí, ó, primeiramente. Se inscreve no canal, deixa seu like, comenta. Demorou? Hoje nós temos uma missão a cumprir. Gente, nossa, velho. Muito louco, mano. Uma amiga minha, da minha esposa, claro. Eles vão fazer aniversário de namoro. Acertou, miserável. Vamos fazer uma surpresa pra eles. Estamos indo agora lá. Mano, mó correria do caramba. Mas fazer o quê, né? É, tem que ir. Morou? Ó, não sei se eu vou conseguir gravar tudo, porque eles vão fazer um monte de coisa e tal, né? Mas o que eu vou participar, eu vou gravar pra vocês. Beleza? Qualquer coisa eu falo com ela lá e pra gravar. Sei lá, pra ela postar em algum lugar. Fechou? Mas é o seguinte, mano, vai acompanhando aí, ó, que a gente tá indo lá na casa dele. Vamos chegar fazendo barulho lá já, que o bagulho vai ser louco, mano. Demorou? É isso aí, galera. Tamo chegando! Quero ver a cara dele de surpresa, mano. Cê é louco, velho. Mano, deve ser muito da hora, velho. Chegando. O que você acha do seu namorado não estar pronto na hora? Um saco, porque eu já tinha combinado, sabe? Na verdade, isso aí já é rotina, né? Uma coisa que... Ai, meu tem que Deus. Dar uma melhoradinha. Pelo amor de Deus, né? Ô, queridão, querido amigo Alex, vamos melhorar, né? Vamos colaborar aí com a nossa colega aí? Por favor, fala não. É, Alex, por favor, até eu pedi pra fechar a caixa mais cedo. Nossa. Eu ia pôr uma gravatinha de chofer. Tô olha. Pronta de exército aqui. Você vai bater continência pra mim. Você tá tomando banho, cara. Putz, isso é uma vergonha. Uma vergonha. E a irmã dele tá de prova aqui também, hein? Olha lá, tá de prova também, tá vendo, gente? 2000 anos depois. Até que fim! Até que fim! Gente, esse é o Alex que a gente tá meu Deus agora. Do ele céu! Assim. Aleluia! Ele apareceu, gente! Finalmente! Quantos dedos tem? Nenhum! Não, na verdade tem 10, né? Tamparam o menino. Nossa, meu. Tem mais? Já tô me sentindo numa coisa de teatro que eu fiz lá que era cego. E aí, bem, como você passou o dia hoje? Como que foi seu dia, amigão? Bem. Bem? Você tá meio assustado? Pra caramba. Mas não fica não, é. A gente só vai levar o selinho só e já era. Na fazendinha abandonar lá, né? É verdade, você deu um adeus pra sua mãe? Nossa, nem pedi, hein? Oh, eu nem pensa. Nem despedi, hein? Ô, Benê. Ah. Seguinte. Fui contratado. Ah. Pra fazer um quiz contigo. Não tem. Vixe. Se for igual do pastor, tá na roça. Tá tranquilo, é coisa fácil. Ah, não, tá. É de boa. Alex. Vamos começar, hein? Primeira pergunta, querido. Vamos lá. Aonde que vocês se conheceram? Na igreja. Nossa. Mas qual igreja?
tá bom, hein? Resposta, tá certo, Bruna? Certo. Boa! Aê! Foi emoção, gente! Foi emoção! Ó, segunda pergunta. Ele já tá bicho. Vixe! Ó, vamos lá, segunda pergunta, Alex. Qual foi o primeiro presente que você deu pra Bruna? Nossa! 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 Nossa. Tempo! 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 Dois! Eu vou responder com uma pergunta. Foi aquela flor? Vou responder com uma pergunta! Ah, você tá pedindo a resposta? Aí você tá querendo um negócio fácil. Inclusive, hoje tá uma dica, né? Se você observou. Oh. É verdade, hein? Ah. Agora que eu vi também. É verdade. Pula. Próxima. Pula. Nossa, depois nós voltamos nessa aí. Ele tá muito nervoso, não, vocês não fazem ideia. Calma, relaxa, respira. Respira, de boa, sem pressão. Ó, terceira pergunta, vamos lá. Do que você tem mais medo? Silêncio para no ar. Não vale pular mais agora, hein? Ah, pelo amor de Deus, né? Nossa, gente. Não sabe? É tanto medo assim? Não, aqui. Você não tem medo de... Será? Algum bicho? Ah, rato pra caramba, velho. É medo, é estranho. Não apareceu, hein, ó. É, meu tá dica, a dica, né, mas fazer o quê? Quais são as manias da Bruna? Ai. Ai. Essa pegou. Pegou. Vixe, aí ferrou. É fácil, pô. É fácil. Nossa, bem, você não tá respondendo nada. Não acredito. Como assim? Pô, é facinho, pô. Vocês não fazem ideia, velho. Eu tô tentando. Ele tá muito nervoso. Vai pegar o menino desprevenido. Nossa. Na surpresa. É isso que é legal, que dá certo. Com certeza! Missão cumprida, missão gente. Missão cumprida. Ó, esse aqui você tem que saber, meu. Quanto que a número... Opa! Quanto que a Bruna casa? Desejo. Tá certo. Enfim. Voltou! É. Próxima pergunta, ó. O que que você mais compra na sua vida? O que eu mais compro? É. Ah, que eu faço carne, inclusive. Instrumento, velho. Instrumento. Ei, aleluia. Realmente, hein? De 10, você respondeu uma. Vamos lá. Aí, pra vocês dois agora, hein? Vamos lá. O que você mais gosta na Bruna, na personalidade e fisicamente? É, pros dois, né? Bruna, você, tal, tal, tal. Você que é o cara da vez. Tá. Acho que é uma palavra? Não, ou não pode ser várias qualidades. Personalidade, fisicamente, tal. É, sinceridade. É o primeiro. Fidelidade. São tantas, né? Sim. Nossa. Mas assim, o mais marcante nosso, inclusive que a gente brinca pra caramba, é a sinceridade de um com o outro. Legal. É, a Bruna é sempre sorriso também. É, né? Pura sinceridade. Só que o nosso nós dá fumo dando risada, entendeu? É diferente. Não, e fisicamente? Por completo. Olha! Agora você, Bruno! Vocês saem pra comer, você e a Bruna, claro, né? Vai lá, né? De
comer quando vocês saem? Ou a Bruna? Ah, não tem tempo ruim. Mas assim, o que eu mais gosto, o que eu peço... Pode ser. Mas eu gosto pra caramba de comida japonesa. Então muito bem. Então tá, né? Então tá. Valeu. Você vai comer pastel de frango. Peixe. É mesmo? Olha a polícia, Jesus. Nossa, gente. Vem, vem, não, vem de boa. Você tá sossegado, vem. Não, vai seguindo o carrinho aí, vem cá. Isso. Ó, só pra você tirar a venda, pode tirar a venda onde você tá. Vou te ajudar, vem. É só pra, né, de boa. Que a Bruna, pelo amor de Deus, deu um nó aí de marinheiro, né? Nó cego. Nossa, meu. Assim, tão prestigiado, importante. Primeiro que voltou nervoso que eu tava. Ai, nossa! Aí, tá vendo? Aí que legal. Demais. A fotinha. O Ben tá com vergonha, ele tá com nossa, os dedos. Nossa, tá vermelhando. Eu tem um detalhe ali, ó. Então. Pode abrir, Ben. É, você pode abrir, tá? Ele quer... Não, se quiser deixar também. Bem, presta atenção no detalhe da almofada. É. Detalhe, detalhe. Olha atrás de novo. A data, amor. Ah, nossa, tá vendo? Nossa. Ai, meu Deus do céu. Nossa. Nossa, esse bichinho ficou nervoso de novo, mas você também, ó. Cadê? O sua. Eu superei. Vai lá pra nós filmar vocês dois juntos. É. Gente do céu. Dois mil anos depois. Cadê pronto, ele? Pronto. Tá pronto, pronto. Pronto. Presentinho, nossa. Que bonitinho. Ah, por isso que eu fui mandar umas fotos de filho, tudo esquematizado. Gostou? Que gostou? Que bom que vocês gostaram. O próximo que a gente sai casalzinho bem. Parabéns, parabéns. Sim, não, parabéns é pular, Alex, não vai subir. É isso aí, gente. Aí que legalzinho. Parabéns, que Deus te abençoe muito, te ilumine, te conserve assim. Esse cara é muito bacana. Legal. Legal. Agora.